Techsports, sistema e aplicativo integrados. Um jeito fácil de gerenciar a sua instituição esportiva. Simples de usar e intuitivo. Você vai conseguir gerenciar, comunicar, controlar, desenvolver e expandir. Tudo isso para tornar a sua instituição prática e objetiva, tanto na área administrativa quanto na área técnica, atingindo o nível máximo de excelência nos serviços entregues aos seus clientes. Quer saber mais sobre os benefícios da Techsports? Entre em contato agora. Pensou em tecnologia no esporte? Pensou Techsports. Oi pessoal, meu nome é Marcelo Ferreira, sou o diretor da Ferreira Automotive Service e estamos aqui mostrando o nosso ambiente para vocês, onde trabalhamos com veículos importados, prêmios de diversos lugares do mundo, marcas como Ferrari, Lamborghini, Porsche, Land Rover, entre outros. Estamos aqui para poder ajudar em qualquer solução no ramo automotivo, na parte de manutenção, com mais de 25 anos de experiência no ramo de veículos premium. Trabalhamos com os principais equipamentos diagnósticos do mercado. Visite nosso site e nos acompanhe nas nossas redes sociais. Venha nos conhecer, estamos de portas abertas na Ferreira Automotive Service em Porto Alegre. Galera, muito boa noite aí a todos, pessoal. Estamos aqui então ao vivo, direto aqui da Liga ZGT. E vai começar a nossa temporada 29. Vai começar a nossa quinta etapa do campeonato. Categoria 5. Circuito de Sardenha. Circuito de Sardenha, que fica localizado aí na Itália. É um circuito aí original do Gran Turismo 7. Ele possui aí 5.113 metros de extensão. São 16 curvas que compõem esse circuito. Serão realizados 22 voltas de corrida. Treino classificatório já valendo. Vamos acompanhar aí as feras do automobilismo virtual aqui na telinha da Liga ZGT. E quem vai estar aqui conosco, galera, para trazer todas as informações da corrida, da prova? Ele, Thiago Amorim. Muito boa noite, Thiago. Tudo bem? Boa noite, Buqueiro. Boa noite aos amigos e às amigas que nos acompanham aqui pelo YouTube. Etapa de Sardenha, na ilha de Sardenha, na Itália. É um circuito fictício, porém é um cenário real, né? Que a região de Sardenha é uma ilha mais localizada na minha ilha, né? Na Mediterrânea. E é isso. É pouco utilizado, né? Não é comum a liga vir para esse circuito de rua. É uma alta estrada, né? Mas é um circuito belíssimo, desafiador, como você gosta de dizer. E eu tenho certeza que os pilotos vão ter trabalho no dia de hoje para se darem bem. É isso, Thiago. Promessa de grande corrida hoje aqui em Sardenha. O pessoal já está fechando volta rápida. E o Tchuco tem a volta mais rápida, 1:36.858. Na segunda posição, o Tisserrão. Terceiro, Vieira. Quarto, Envajo. Quinto, Pita. Sexto, Harley. Sétimo, Gabriel. Oitavo, Samir. Nono, Bruno. Décimo, Marques. Décimo primeiro, Emerson. Décimo segundo, Aranha. Décimo terceiro, Júlio. Décimo quarto, Clever. São os tempos aí dos pilotos por enquanto aqui no Qualify, galera. Lembrando que hoje a gente tem a ausência aí do Diego Acosta, né? A única ausência aí desta noite. O restante, todos os pilotos estão aí na pista. Vamos lá então, o pessoal vai ter essa volta e mais uma volta aqui em Sardenha para tentar aí virar a melhor volta. Tisserrão, carro rodado, acabou rodando ali Tisserrão e o Everson, 37.465. Gabriel, primeiro tempo, Gabriel, Thiago, temporal do Gabriel agora. Excelente, Gabriel, né?
apenas 5 milésimos à frente do fundo, né, que já tem uma volta de carro, e apenas a 28 milésimos de Cicerrão, que foi o fundo do programa, né, e apenas a 91 milésimos, menos de 1 décimo de Vieira, que acabou de sair de volta. Vieira não vai dar para ir uma volta rápida, né? Mas olha, Ziqueira, isso mostra aí, ó, pra vir aí a 2 décimos, né, agora, isso mostra o quanto frio está a parede, está equilibrado. Impressionante, aí apenas 2 décimos de Maranhão. Isso aí, tá muito próximo os tempos, Thiago. Nós vamos vendo, galerinha vai fechando volta e agora sim, faltando aí apenas 12 segundos pro final. Última tentativa dos pilotos. Volta suicida, galera, agora. Agora é a hora da volta suicida. Vamos ver aí. Primeiro vim aí para fechar a volta suicida é o Tchuco. Vamos lá com o Tchuco, galera. Ele que tinha a pole position, o Gabriel tomou a pole position dele. E vamos lá com o SR Tchuco. Vamos ver o tempo dele. Ele que tem 36.858. Tchuco para fechar, não conseguiu melhorar o tempo aí o Tchuco. Gabriel Everson, 37.0 agora. Vamos com o Samir. Samir, quinto tempo, 36.990. Boa volta do Samir, Thiago. Boa volta do Samir. Boa volta do Everson. Na posição, né? Também muito, não é o Evagio que está fora. Não melhorou também. Mas assim, tudo muito próximo do Thiago. Muito próximo. Pita rodou. Fim de quali aí para o Pita, então. Júlio, 14ª posição, 37.989. E vamos lá com o Clever, né, galera? O Clever que chegou a passar de parcial roxa na volta anterior dele. Vamos ver o tempo do Clever. Clever, sétimo tempo, 37.074. 0.74. Falco Marques. Vamos lá com o Marques. Vinícius Marques para fechar a volta. Vamos ver o tempo dele. Não melhorou o tempo, Vinícius Marques. O Thiago, o pessoal que tá aí nos comentando aí, a galera já vai chegando aí no YouTube. Rodrigo Charadia, Fernandes Bueno, tá comentando que teu áudio tá um pouquinho baixo aí. Poder dar uma aumentadinha aí, Thiago, no seu áudio? Pode deixar, cara, que agora tem de bom. É, o Camacho também falou, Marcelo Camacho também comentou ali, que o áudio tá um pouco baixo, o Vitor também, agora eu fui ver que bastante gente comentou que o áudio teu tava baixo. É só agora que eu fui ver o chat, galera. É, por isso que eu não avisei antes. Pessoal, deixa aquele like no vídeo aí, aquele curtir, muito importante aí pro canal. Tá aí o resultado pra vocês aí, ó, do Qualify, galera. Os 14 carros aí na telinha pra vocês, os tempos dos pilotos. Os carros ficaram bastante próximos, né, no tempo da classificação, né, do primeiro ao décimo, na casa de meio segundo só de diferença. Vamos lá, galera, vai ser dado a largada, vai começar a prova em Sardenha, vamos para a largada. Gabriel vai largar aí na pole position. Gabriel vai ser o primeiro colocado aqui em Sardenha. Na segunda posição teremos o piloto, o SR Tchuco. Terceiro, Tisserrão. Em quarto lugar, Vieira. Na quinta posição, Samir. Sexto, Everson. Sétimo, Clever. Oitavo, Envajo. Nono, Pita. Décimo, Harley. Décimo primeiro, Bruno. Décimo segundo, Marques. Décimo terceiro, Aranha. 14ª posição, Júlio Kremienski. Vamos para a largada. Está valendo! Começa a corrida no circuito de Sardenha. Começa a prova. Os carros vão ali para a primeira curva. É o começo de prova. É a largada dos pilotos. A gente vai acompanhando. Opa! Caio Ronaldo, Tisserrão. Tisserrão, Caio Ronaldo. Vieira já vai passando pelo Tisserrão. Vai para a terceira posição. Tisserrão caindo para a quarta posição agora. E vem Samir para cima do Vieira. Samir por dentro, para cima do Vieira. Os dois pilotos lado a lado. Faz a manobra o Samir. Vai para a terceira posição. Vieira dá o X. E Samir tocou roda com Tisserrão. O Clever vem por ali. O Clever passa por os dois. O Clever e Samir lado a lado. O Clever e Samir lado a lado. Briga pela P4. Os dois carros lado a lado. Thiago pegou um acidente lá atrás. Com você, Thiago.
Allen, o Mark, acabaram se envolvendo no acidente aqui. Não pegaram dano. Ah, não. O Falco Mark acabou pegando dano na traseira. E o Túlio pegou um dano na frente. Então tá, acidente, galera. Daqui a pouquinho nós vamos ver no replay, né? Começou a largada aqui dos pilotos em Sardenha. E a gente tá aí com o Tisserrão, né? Lado a lado com o Everson. Tisserrão e o Everson na briga aí pela P6. Se defende bem ali o Tisserrão. O Everson vem ali no encalço dele. O Everson, lembrando, tá de pneu duro, né? O Pita também vem ali na oitava posição de pneu duro. Em Vajo, Bruno, Júlio, Aranha, Harley e Marques. Vamos ver no replay, galera. Vamos ver se a gente tem no replay aí, galera. O que aconteceu aí, ó? Com os pilotos. Teve um toque ali, ó. Roda com roda ali, ó. Marx, Harley e aí o Júlio também tava passando por ali. Tá aí o acidente que aconteceu ali atrás. Vários carros muito próximos. Acidente! Alguns pilotos no box agora, Thiago! Você tava no replay, porque houve um free wide ali na no grampo, né? Houve um toque ali. Mas acho que a galera preferiu parar por conta de estratégia. Porque dano mesmo. Só então, tá aí, ó, os cinco carros de pneu duro no box, né, Thiago? O pessoal vai parando no box, eles estão aí de pneu duro, né, eles vão voltando aí para a pista, né? E vamos ficar, eles devem vir de pneu macio. Quem volta na frente é o Clever, depois em Vajo, Aranha, Júlio, Falco, Marx. O Júlio quebrou, o Marx também chegou a quebrar. Então eles voltaram um pouco mais atrás, principalmente o Marques. Voltou um pouco mais atrás aí o piloto Marques. É, o Gabriel segue na ponta, 3.8 do Tchucu Tchucu é o segundo. Ele vem de pneu duro, né, Thiago? A gente vê que o Gabriel já abre quase, praticamente 4 segundos pro Tchucu, né, o Gabriel. Ele largou de cara pro vento. É sempre bom largar na frente, né, Thiago? E o Gabriel já abre 4 segundos. Pneu melhor do que o, e isso aí é a tendência que a gente inverta na segunda parte da corrida. Quem vem muito bem é o Vieira, que teve início de corrida ali, muito ligado com o Samir de Serrão, né? Logo na primeira curva ali, o Samir já tinha tentado com a Vieira, jogado um pouquinho de Serrão, e lá para cá o Serrão e o Samir aí estão levando essa corrida para o coração, pega frenético. Ok, então, vem aí o Tisserrão pra cima do Samir, briga aí pela P4. Tisserrão pegou o vácuo pra cima do Samir. Os dois carros da reta, fala muito alto o carro da Audi, fala muito alto o carro do Samir. Ele se defende bem, mantém ali o quarto lugar, briga entre os dois pilotos. A gente vai acompanhando ali a disputa pela quarta colocação entre eles. Ó, escapou ali um pouquinho o Samir e Tisserrão faz a manobra, galera. Tisserrão faz a ultrapassagem, vai para a quarta posição. Boa manobra do Tisserrão, Thiago! Boa manobra pelos dois, estavam ali numa batalha frenética. Agora o Everson chega no Samir também, a tendência de, apesar dos dois estarem de duro, né? Mas o Everson parece ter um pouquinho melhor de corrida. Tem uma briga boa também para esse quinto lugar. Tá certo então, olha o Everson pra cima do Samir. Os dois carros próximos, se segura ali o Samir. Boa defesa dele, mantém ali o quinto lugar. Tá aí os dois carros da telinha, o Everson e Samir. A gente vai acompanhando essa briga agora pelo quinto lugar. Lembrando que o Samir tá de duro, o Everson também vem de pneu duro. Vários pilotos apostaram na largar aí com o pneu duro, né? Somente o Gabriel e o Tisserrão largou de macio, né, Thiago? Só dois pilotos largou de macio, né? Exatamente, né? Eu vou falar que é uma estratégia acertada, porque se você está de macio, você se envolve no acidente na primeira volta, você não tem o que fazer, vai ter que parar no box, consertar o carro e desenhar. Se você está de duro, você pode alterar a sua estratégia de corrida e ficar competitivo, né? Porque você vai ter queimado, né, a regra de obrigatoriedade do pneu duro. Então, assim, menos mal para o piloto que traz ali, que já tinha optado pelo pneu duro. Eles ainda estão na corrida, estão um pouquinho mais para trás, mas eles estão aí na disputa da corrida. É isso aí, exatamente. Thiago realmente fez uma boa leitura aí de pista, galera. O Everson pra cima aí do Samir. O Everson faz a manobra, vai pra quinta posição. O Samir caindo pra P6. Boa manobra do piloto. O Everson vai pra quinta posição. Boa manobra dele, Thiago. Boa manobra, né? O bolso na passagem do Everson, um ponto correto, né?
pedras da reta principal ali, veio por dentro, não deu margem para mim tentar uma recuperação. E a tendência é ele conseguir desgarrar um pouquinho, porque apesar desse áudio estar rápido, o Everton está muito bem equilibrado no carro dele aí. Certo então, tá então Everson na P5, Pita vem em sétimo lugar. Bruno oitavo, Harley vem na P9, Clever é o décimo, invade o décimo primeiro. Gabriel, pegou danos mesmo, ele virou 39,5 na última volta, né? Vamos ver essa volta aí, o Gabriel aparentemente deu uma encostada aí provavelmente no guard-rail. Pode ter sido bem de leve, né, Thiago? Né? Uma encostada de leve, parece, né? Porque não quebrou muito. Mas vamos ver como vai, se vai afetar aí a performance dele, né, agora, né? É, assim, o desempenho de reta não deve afetar, não. Mas nas curvas, ele vai ter que tomar um pouquinho mais de cuidado, né? E a galera, eu tenho que raciocinar o seguinte. É um circuito, mas, assim, a maior parte dele é dentro de uma estrada. É uma estrada estreita, com um muro muito próximo. Então, seu raciocínio tem que ser um raciocínio de corrida de rua. Não dá muita margem para estripulia essa parte do olho do circuito, né? E ultrapassagem para ser bem executada tem que ser feita na reta principal. Qualquer outro ponto ali você está correndo risco para si e para o adversário. Certo então, vamos dar um salve para a galera do YouTube, pessoal que está aí nos acompanhando aí. Dá um feedback, tá, galera? Se ficou bom aí o áudio do Thiago, tá? A gente acabou não perguntando, né? A gente vai aguardar esse feedback. Felipe Guedes tá nos acompanhando aí. Léo Araújo, Cacá Costa, Javier Soares, o cubano, Hunter Doca e Alexandre Benini também tá aí nos acompanhando. Benedito Bonani, o grande robô, também tá aí chegando. Salve também aí pro DJ Tchera, também Luciano Luque, João Cruz e Davi Ribeiro, Marcelo Camacho, Leonardo Herinze, também tá aí nos acompanhando. Um salve aí pro Victor, Pablo House, também o Rodrigo Charadia, Fernandes Bueno, Will Jane Games, o Victor e a galera da Caramojo Racing Academia, tá? Torcida pelo Harley, Karen Soares Kremienski, torcida pelo Júlio e DJ Tchera, aumenta mais um pouquinho. Pode aumentar mais um pouquinho aí, Thiago. DJ Tiera pediu aí. Ah, pode deixar. Mais um pouquinho. Ó, P3 aqui. P3, vamos lá. Vieira e Tisserrão. E vem aí, Tisserrão. Botou de lado, pra cima do Vieira. Os dois carros lado a lado. Tisserrão por dentro, Vieira por fora. Faz a manobra. Tisserrão! Boa manobra dele. Thiago vai pra terceira posição, piloto Tisserrão. Boa manobra, ele tá com um bom pique de corrida do que, né? Ele vem, ele teve aquele imprevisto na largada, mas já se recuperou, já tá em terceiro lugar e tá mais rápido que o Tchouco, porque era a tendência ele fazer valer esse pneu macio dele aí e superar o Tchouco aí nas próximas voltas. Tá certo então, Thiago. Vamos ficar então de olho aí nessa briga entre eles, tá aí os três carros na telinha. O Pita é o sétimo colocado, né, galera? A gente tem o Pita ali, ó. Ele vem se aproximando do Spartan Samir. A diferença é de 8 décimos. O Bruno é o oitavo. Harley é o nono. O Clever na P10. O Clever virou a volta mais rápida da prova, né, Thiago? Vamos ficar de olho nele. Ele tá voando na pista aí. Ele tá de pneu macio. Ele tá 5 segundos do Harley, que tá de pneu duro. Daqui a pouquinho o Clever vai chegar no pessoal de pneu duro, né? A tendência é essa, porque ele tá tendo uma vantagem, né? Porque a corrida tá muito brigada, muito disputada, né? É, por exemplo, você tem aqui o Bruno, o Pita e o Samir já embolados. Ó, o Samir escapou. Samir escapou? Opa, o Samir escapou ali, vamos ver ali. O Pita vem pra cima dele, faz a ultrapassagem. O Pita vai pra sexta posição, o Samir caindo pra sétimo. Vamos lá com o Tisserrão, porque ele vem pra cima do Tchouco. Tisserrão na zona de vácuo aí do Tchouco, na briga pelo segundo lugar. Lembrando que o Tisserrão vem de composto macio, o Tchouco tá de composto duro, né? Eles vão ali na freada, os três carros próximos. Se segura aí o Tchouco, mantém ali o segundo lugar. Tisserrão e Tchouco na briga pela P2, tá os dois carros na telinha. Weverson, Pita e Samir. Mais atrás, o Bruno, que vem pra cima do Samir. Olha o Bruno na briga com o Samir. Vem pra ultrapassagem, o Bruno faz a manobra. Bruno faz a ultrapassagem. Vai pra sétima posição. Thiago, boa manobra do Bruno. Excelente manobra aí do Bruno, né? O Samir tá sofrendo um pouquinho da dificuldade que ficou duro.
assim, tá vendo? Desde a da corrida ele tá com um pouco, talvez o carro dele esteja melhor preparado para o composto suave, isso é normal, o carro tá melhor preparado com o tipo de setup, terceiro, primeiro. Então, por enquanto, o Samir está sofrendo, mas a tendência é ele conseguir recuperar o ritmo de prova dele no segundo. E aqui, ó, o truque já foi superado. É isso aí, na reta, na freada ali, Tisserrão faz a ultrapassagem, vai para a segunda posição, Tisserrão, Tchucu caindo aí para P3 agora, cai para P3 o Tchucu, Tchucu em terceiro lugar, Vieira é o quarto colocado, são os dois carros de pneu duro mais avançado, o Everson vem a 3 segundos, é o quinto, Pita vem a 4.4 na P6, Bruno vem ali a 1.2, Samir deu uma escapada ali, Samir, meu amigo, quase foi pro muro em oitava posição, Harley, e aí o Clever a 2.4, 2.3 aí já do Harley, o Clever vem se aproximando rapidamente, daqui a pouquinho na próxima volta o Clever vai atacar o Harley aí na briga aí pela nona posição, o Envajo 37.5 na última volta, o Júlio virou 38.2, Marx 38.3 e o Aranha 39.8, né, na última volta, foram os tempos de volta aí dos pilotos. Fuzileiro tá nos acompanhando aí, salve pro Fuzileiro, Fabiano Couto também pra cima, Vieira, um salve aí também pro Dalmo Pessoa, torcida aí pela Team 5 Star, salve aí Dalmo. Oitava volta de prova, Tchucu 1.2 do Tisserrão, Vieira vem a meio do Tisserrão, eles vão aí na reta, a gente... Você. Ah, o Samir, e agora, e o Samir pegou dano. E o Clever agora supera o Samir também. Olha só então, o Samir vem com danos no carro, danos para o piloto Samir, né? Complicou para o Samir. Vamos ver no replay, Thiago? Nós temos que ver o que aconteceu aí com o Samir, galera. Até o Samir no detalhe. Ele vinha por dentro ali, o Clever fez a ultrapassagem por fora, para cima dele. Boa manobra aí do Clever para cima do Samir. Vai para nona posição, o Clever, Samir caindo aí para décima colocação. E aí, Thiago, ele vai ter que esperar um pouco, né? Porque se parar agora para pôr macio, não vai até o final, né? Não vai até o final, ainda mais. A não ser que ele bote um pneu médio, porque talvez o médio, dependendo do combustível aí, talvez aguentasse até o final tranquilamente. E eu quero chamar a atenção, Ruqueiro. É, tanto o Tisserrão quanto o Tchucu estão com uma excelente economia de combustível novamente, né? Então assim, a tendência de ganhar terreno no pit stop e estão vivíssimos para as vitórias. Tá certo, Thiago, então vamos ficar de olho aí, Tisserrão vem muito, o Tchucu, Vieira vem muito bem, Tisserrão lembrando que tá de macio. E Gabriel está na liderança. Gabriel virou 38.1 na última volta. Ele virou 38.1. Tisserrão 38.2. Tchucu 38.8. Vieira 38.8. E o Everson também 38.8. O pessoal de pneu duro tá, virou aí, ó. Os três em 38.8. Eles já entram no mesmo segundo dos pilotos de pneu macio, hein, Thiago? Impressionante o ritmo de pneu duro deles, né? O Ralo e o Kleber pra cima do Ralo. Vamos lá então, Clever pra cima do Harley, vem aí o Clever pro ataque, na reta, vamos pra freada ali, Clever por dentro, Harley por fora, consegue a ultrapassagem ali, o piloto Clever vai pra oitava posição, tá tendo que fazer ultrapassagem, o Clever, agora sim ele vai pra oitava posição, passa pelo Harley, tem 4 segundos pra alcançar o Bruno, que é o sétimo colocado, o Clever, tá então o Clever... Aí na telinha, né, galera? Ele que vai andar a corrida praticamente toda de macio, né? Porque parou na primeira volta e tirou o composto duro. Envajo vai atacar o Samir agora, Thiago. Vamos lá, então. Envajo e Samir. Tá aí o Envajo na telinha. Pegou o vácuo pra cima do Samir. Tirou de lado o Envajo. Os carros vão ali na reta e faz a ultrapassagem na reta. Envajo faz a manobra, vai para a nona posição, Thiago, boa manobra do Envajo. Boa manobra, ele ficou um pouquinho para trás, né? Estava com início de corrida bom, né? Mas aí perdeu um pouquinho de ritmo, mas vamos lá. E o Everson parou, Zuqueiro. Será que o Everson vai tentar dar um
undercut na galera agora, Zuqueiro? É uma parada cedo, né, Thiago? Ele parou aí na volta final da 9. Pode ser que ele vai tentar o undercut aí. Vamos ficar de olho. Lembrando que ele tava a 3 segundos do Vieira, né? Então, não sei se o Vieira parar agora, até mesmo na próxima, não sei se vai ser suficiente, né? Tem essa também, viu? Ele tava com um bom consumo de pneu, combustível, só que ele tava um pouco mais afastado do pelotão da frente. Mas parando com bastante antecedência, se garantir, né? Dessa vez que tenha treinado para isso. É, com o pneu macio até o final da prova, ele vai ter chance sim de passar o Vieira, ó. E o Tchuco no box. É, o Tchuco preocupado aí já com o undercut, para no box. Tisserrão 10 do Gabriel, Vieira 4.3 aí do Tisserrão, é o terceiro colocado. Pita vai mais uma, também tá parando o Bruno vai parando no box. E o Clever agora assume o quinto lugar. Harley também no box, vai parando o Harley. Na volta 10, tem Vajo, vem ali na sexta colocação. Aí Júlio em sétimo, Marques é o oitavo, né? E vamos ver onde vai voltar o Tchuco, hein, galera? O Tchuco vai voltando ali, o Aranha já vai passando por ele. O Tchuco vai voltar ali na P10, galera. Vai voltar na décima posição ali o Tchuco. O Everson vai ficando ali do Tchuco na casa aí de... 3.3. O Bruno para e volta em 12º lugar. O Harley volta na 13ª. Samir liberado aí para voltar na 14ª colocação aí, o Samir. Tá, então, a parada dos pilotos. É, o Ederson aí, pneu macio, tentando forçar o ritmo aí. Se aproximado do Tchuco, deu uma escapadinha, quase bateu ali no muro, mas tudo legal com ele. Isso aí então, o Everson passou um susto aí, galerinha. O piloto Everson, ele que vai tentar forçar, tá com o pneu aquecido para tentar tirar essa diferença do Tchuco. Tisserrão no box, Thiago, para o Tisserrão no box, volta 11. O Vieira também para agora junto com o Tisserrão. Vira com 17, Tisserrão com 25 litros, Pita também com 17 litros, Clever 13. É, vamos ver se o Tisserrão consegue voltar à frente do Tchuco, né? A briga é essa. O Tchuco ainda não pegou trânsito, não perdeu tempo ainda, né? Agora que ele vai se aproximando da Aranha, então se o Tisserrão voltar na frente dos dois, ele vai ter uma... Ele vai para duas paradas. Ele vai ter que colocar pneu duro na última volta, hein, Thiago? Então, ele tem que abrir uma diferença muito grande, na casa dos 20 segundos. 20 segundos, pelo menos. E o Tchuco está apenas 4 segundos dele. O Tchuco está de macio contra macio. Então, é uma missão difícil para o Tisserrão abrir 20 segundos do Tchuco. Vai ser, viu? Missão difícil. Não sei se eu poderia optar por essa estratégia de funcionamento do Tisserrão, não, depois. Mas vamos aguardar, né? Às vezes agora tem um cara por dentro e consegue imprimir um ritmo forte, assim como o Gabriel imprimiu isso aí. Inclusive, o Gabriel deve ir pro box agora. Vamos ver se ele consegue abrir o tempo necessário para se manter esse ritmo. É isso aí. Quem perdeu muito tempo no box, hein, Thiago, foi o Clever, né? Não colocou muito combustível, não, Clever, ou não? Não, ele tava gastando muito, né? Então, ele botou na proporção ali que ele gastou com o ritmo. Certo. Ele tá se recuperar um pouco, porque agora ele tá com o pneu macio, né? Bom, Gabriel no box, Thiago, ele fez o primeiro stint de macio, vai ter que voltar de pneu duro agora, né, o Gabriel. E o Júlio, último carro... no box, né? O último carro que falta parar é o Júlio vai parando. O Gabriel volta de pneu duro para ir até o final. O Tisserrão vem do Gabriel aí na casa de 6 segundos, galera, olha só, 5.3 segundos. E o Tchuco vem a 10 segundos praticamente do Gabriel. Olha, o Tchuco vai voar na pista agora, hein, Thiago? Ele vai
vim para alcançar o Gabriel. E lembrando que o Everson conseguiu o undercut no Vieira, né? Também. Conseguiu o Vieira, como eu falei, ele parou bem antes, então ele estava com bom ritmo, ele estava com uma boa economia de combustível também. E vai ser uma briga boa, porque o Vieira também está rápido, então assim, a tendência é os dois brigarem aí naquilo que pode ser, né? Dependendo de onde volta o Serrão, pode ser uma disputa pelo pódio, pelo último lugar do pódio. Isso aí então, Thiago, o Everson é o quarto, o Vieira é o quinto, tá os dois carros na telinha, o Tchuco é o terceiro colocado, o Serrão vem na P2, lembrando que o Serrão vai ter que ainda parar no box, e o Gabriel não para mais, né, o Gabriel não para mais, mas tá de pneu duro, quanto a maioria dos pilotos, maioria não, acho que todos os pilotos da pista estão agora utilizando o pneu macio, né, Thiago, todo mundo tá de macio, só o Gabriel de pneu duro na pista agora. Exatamente, já estou até confirmando aqui. Exatamente, só o nosso amigo líder da corrida, Gabriel, de pneu duro, que daqui a pouco vai ser acossado pelo Tisserrão. Né? A diferença de tempo aí dos dois pneus aí é gritante, 2 segundos mais ou menos por volta. Então o Tisserrão tem tudo para chegar no Gabriel, e o Gabriel tem que ter cabeça, tem que pensar na corrida, né? não é a batalha dele no momento. É, até porque o Tisserrão vai parar, né, Thiago? Então, se ele quiser, ele pode deixar o Tisserrão embora, que a briga vai ser pro pessoal ali mais atrás, né? Ali sim, a partir do Tchuco, o pessoal não para mais, né? Também vai até o final, assim como ele. Então é ali que vai ser a briga. O Tisserrão ainda vai ter que parar. Então, provavelmente, pode ser que seja difícil o Tisserrão abrir, passar o Gabriel e abrir 20 segundos do Gabriel ainda, o Tisserrão vai ter que fazer, né? Então, pode ser que o Gabriel consiga chegar à frente do Tisserrão ainda. Então, vai ser bem desafiador essa parte final. Vieira na cola do Everson, na briga pela P4. Tá aí os dois carros na telinha. Outra coisa importante, Thiago, o Everson não... O Everson tá ali com o pneu agora um pouquinho mais desgastado. A gente tem que ver se isso vai falar a favor do Vieira mais pro final da prova, né? É, a tendência é que sim, né, Vitor? A tendência é no final do shift ir lá pra volta de 18, 19, acentuar essa diferença de pneus aí, de desgaste. O Everson parou 3 voltas antes, mas ele arriscou, Vitor. Ele arriscou, saiu na frente e agora ele tem que defender, né? Vamos ver o que vai acontecer ao longo aí da prova. Ó, e o Gabriel já está sendo visto de pertinho ali pelo Tisserrão. Já consegue até ler o que está escrito no para-choque do carro da Paula. Tá certo. Júlio 12º, Marques é o 13º. Briga aí pela 12ª colocação, né, galera? Entre os dois pilotos. O Aranha vem da 14ª posição. Provavelmente aconteceu algum problema com o Aranha na volta 12, né, ou na 11 ali, porque ele aparece duas voltas na casa acima de 2 minutos. O Aranha teve algum problema aí, galera. Problema aí com o Aranha nessa prova. E vamos lá com o Tisserrão, galera. 9 décimos agora do Gabriel. Ele que vem virando na casa de 1,37, né? O Gabriel virou 39,4 na última volta. Aí ser difícil ele segurar, hein, galera, o Tisserrão, hein? Diferença aí de 6 décimos dos dois pilotos. Pressão do Tisserrão pra cima do Gabriel, galera. P1 aqui em Sardenha. Enquanto você mostra a batalha pela P1, aqui atrás eu reparo que o Tito não consegue abrir o Everson do Vieira. O ritmo dos três é muito similar. E isso é ruim pro Tchuco, né? Porque se o Vieira conseguir superar o Everson aí, tendência ele conseguir chegar no Tchuco também no final da prova. Tá certo, olha lá, Tisserrão pra cima do Gabriel. Agora ele vai vir, pegou o vácuo pra cima do Gabriel. Os carros vão ganhando velocidade. A gente viu que o Gabriel nem defende, deixa o Tisserrão já com a parte de dentro. Já faz a manobra o piloto Tisserrão. Vai para a primeira posição. Gabriel segundo. Gabriel virou 39,5 nessa volta. Serrão 37,9. O Tchuco 37,6. O Everson 37,6. E o Vieira foi mais rápido, 37,1.
Olha o Vieira na cola do Everson, na briga pela P4. Diferença aí de 2 décimos entre eles. Volta 16 de prova. Um salve aí pro Samuel Lutz. Tá nos acompanhando aí, torcida pela equipe Ryzen. Grande aí, Samuel. Pita vem ali a 10 segundos do Vieira, é o sexto colocado. Bruno é o sétimo. Na oitava posição temos Harley. E o Clever é o oito, é o nono. E o Clever virou a volta mais rápida da prova, Thiago. Mais uma vez, hein? 1:36.949. Ele tá com o carro rápido, né? Já é a segunda vez que ele fez na casa de 36, hein, Thiago? E rapidamente superou um embaixo, agora há pouco. Já se coloca aí na disputa com o Harley, com o Bruno aí. É o que eu falei, gente. O carro dele tá bem preparado pro pneu macio. Ele estava sofrendo com o pneu duro. O pneu macio está com o carro muito bem ajustado. Só então. Harley vai ficar de olho no Clever. A gente vai acompanhar ele. Daqui a pouquinho o Tchucu vai chegar ali no Gabriel, hein, galera. Daqui a pouquinho vamos ter essa briga pela P2. Disputa pelo segundo lugar. Vieira no vácuo do Weverson. Meio segundo de diferença entre os dois. Vai ter aí o vácuo, Vieira. Eles vão aqui na reta em Sardenha, mas não está muito próximo para tentar o ataque. Vamos lá com o Clever. Opa! Carro rodado. Clever! Ó, tá lento ali o Clever, hein? Tá lento ali o Clever. Será que é queda de conexão, Thiago? Vem lento ali o carro do Clever. Agora sim, tá. Voltou o Clever ali. Vamos ver no replay, galera. O que aconteceu com o Clever aí, Thiago? Vamos ver. Nona posição ele tava, atrás do Harley. Será que teve algum acidente, galera? Será que teve algum acidente? É, teve ali. Acabou tocando roda com roda ali com o Harley. E o Harley bateu danos para o Harley. Aí ele fez o fair play, ele ficou parado ali. Ele tava esperando o Harley, para dar passagem ali pro Harley. Danos para o piloto Harley, Thiago. Acidente! É, cara. Agora complicou demais pro Harley. Agora tá quase impossível ele conseguir pegar um pontinho na corrida de hoje. Né, o Clever ainda é o décimo colocado, tem condição aí de superar o Samir, tem condição até de chegar no invasão aí pelo ritmo que ele tava. Mas é um prejuízo, né? É o que eu falei, né? Tentar ultrapassar ele setor de miolo não dá boa coisa. É bem difícil, bem complicado. Tem que ser muito convicto, ele tem uma chance muito clara. E olha, o Tchucu chegou no Gabriel, viu? Tchucu chegou já no Gabriel, a diferença que era de 2, foi rapidamente, ele tirou 2 segundos em uma volta. E vamos lá, Tchucu pra cima do Gabriel, hein, galera? É, chegou rápido, final da volta 17, tem mais 5 voltas pela frente. E o Tchucu já na zona de vácuo do Gabriel na briga aí pela P2, galera. Tá aí os dois carros na telinha. De ver o Everson agora vai diminuir um pouco a diferença entre ele e o Tchucu, né, galera? O Gabriel tá no ritmo de 39, o Tchucu tá no ritmo de 37. Nessa prova, daí os dois carros na telinha. A gente vai acompanhando ali, Tchucu. Segura, Tchucu! Traseirou, Tchucu ali, segurou no braço, Thiago! Segurou legal o carro da UCR Cupa aí, Zuki. E ó, mais meia volta de disputa, o Everson e o Queira vão chegar também. Vão chegar e vem o Tchucu, ele vai tentar ir agora. Eu acho que ele vai tentar ir agora, ele pegou o vácuo pra cima do Gabriel. Os carros vão na reta, o Gabriel ficou por dentro, deu o lado de fora. Os dois pilotos vão pra freada, vamos pra divisão de curva. E vem Tchucu, vem por fora, há um toque leve entre os dois. Tchucu! Tchucu! Vai pra segunda posição. Gabriel caindo pra terceiro, o Everson agora na cola do Gabriel. Agora o Everson é que vai atacar o Gabriel. Gabriel fecha a porta, se segura, mantém o terceiro lugar. Eles vão aí pro S rápido, o Gabriel vai lá no limite, vai lá na grama o Gabriel, e vem o Everson pra cima do Gabriel, os dois carros lado a lado, o Everson por dentro, Gabriel por fora, eles vão pra divisão de curva, e opa, e teve toque, carro rodado, Gabriel, o Everson, parou o carro ali o Everson, vamos ficar de olho, porque o Gabriel tá tentando manobrar, e pode ter acidentes. Vamos ficar de olho. Pita passou ileso ali, galera. O Gabriel com muitos danos. O Everson fez o fair play, Thiago. O Everson. A atitude bonita aí do Everson. A disputa ali foi uma disputa limpa, né? Até na freada. O problema foi quando fizeram a curva na retomada, né? Que acabou tendo contato entre eles.
Até porque, Ziqueira, aquele trecho ali, ele é muito estreito. Então, como o Everson não tinha mais de metade do carro ali e acabou tocando o Gabriel, infelizmente para ele aí, o Gabriel aí, né? Ele vai estar lá perdendo muito tempo, comprometendo aí a corrida deles. Isso é bom, essa disputa aí entre eles foi boa pro Tisserrão. E não tinha condição de abrir o suficiente para ficar à frente deles, Ziqueira. Agora já tem. Isso aí então, tá aí a briga dos pilotos, olha o Bruno passando pelo Gabriel, agora ficou difícil pro Gabriel, né galera? O Gabriel tá com muitos danos, né, ele dá ainda de pneu duro, vai sendo presa fácil para os pilotos o Gabriel, né Thiago? Quebrado e pneu duro e todo mundo tá de macio agora, né? Ainda vou falar, Vieira e Tuco vai ser a briga pela vitória, viu? E vou fazer mais um comentário, né? Com você. Uma passagem espetacular dele, por fora... Por fora. Espetacular, foi uma manobra assim, genial do Tuco ali. É, mas agora ele tem um outro desafio aí, que é segurar o Vieira. Isso aí, vamos ficar de olho. Esses acidentes acabaram ajudando um pouco o Tisserrão, né, Thiago? Que quando ele parar 20 segundos, se ele perder 20, 21, ele vai voltar ali em quarto. Ele vai perder apenas a posição pro Pita, né? O Pita está a 17 segundos. Pro Pita, pro Tchuco, pro Vieira, que já iam perder, né? Entre os dois estão muito próximos, né? Mas do pessoal um pouco mais atrás é apenas para o Pita aí que ele deve perder a posição, né? Olha, porque... É, no momento, até pro Pita deve perder. Não é pra se abrir isso aí. É, só se ele conseguir abrir mais três aí do Pita, né? Pra voltar brigando com o Pita, ele precisaria abrir. Não, o Pita estimulado e tal. Ele teria que abrir 24 segundos, né? 24? É, mas eu acho que ele não vai precisar de combustível não, viu, Thiago? É só trocar pneu, tá? O Tisserrão. Reduz ali uns 2 segundinhos, né? 22. Então, assim, tá muito na conta ali. Eu acho que ele vai voltar atrás do Pita. Vai voltar imediatamente à frente do Bruno aí e do Weber. Só que lembrando que ele vai voltar de pneu duro, então ele vai estar mais pro pessoal de trás do que pro Pita, né? Ah, mas se você olhar o pneu do Everson e do Bruno, vai ver que eles não nem conseguiram manter o ritmo do Bruno, bobear nas últimas duas vezes. Ah, também. Estão mal de pneu, muito ruim, né? O pneu deles estão, hein? Realmente, verdade, hein? Muito ruim de pneu os dois aí. Olha o Tchuco Vieira, briga pelo segundo lugar, galera. A gente tá acompanhando os dois. A diferença é de meio segundo dos dois pilotos. Vieira vem na zona de vácuo do Tchuco. Eles vão abrindo a volta de número 21. Essa que deve ser a última volta aí pro Tisserrão, né, galera? E ele tem que parar no box, colocar o pneu duro, o Tisserrão, por conta que ele só andou de macio na prova. Pita é o quarto colocado, Bruno e o Everson. Vamos lá, Bruno e o Everson. Bruno passou pelo Everson, aproveitou aquela situação e o Everson veio pra cima dele. Vem o Everson, tirou de lado, pra cima do Bruno. Os dois carros lá na reta. O Everson por fora, o Bruno por dentro. Eles vão pra divisão de curva. Se segura, Bruno! Boa defesa do Bruno, Thiago! Boa defesa, mas a briga continua. A briga não ficou mal. Envajo passou pelo Gabriel e agora é o sétimo colocado, galera. Então temos Envajo na P7 na corrida. Mais uma disputa boa, né? Cara, o Pita, que não falamos nada dele na corrida, Ziqueira, tá com a faca e o queijo na mão aí pra pegar um pódiozinho. Pegar o terceiro lugar, é isso aí. Porque o Tisserrão parando, ele já vai pra terceiro lugar. Tá muito bem o Pita, ele tá 18,5 de Tisserrão, Tisserrão. Combustível já na reserva aí para o Tisserrão. E aí a briga pela vitória, meu amigo. Tchuco e Vieira. É a briga do momento. Briga pela vitória. Porque o Tisserrão para agora. Vamos ver o Tisserrão parando agora, galera. Vamos lá. Aí o Tisserrão parando. Ele não pode tomar penalidade, senão complica ele. Vai parando o Tisserrão. 9 litros é suficiente para ele ir até o final. Thiago, ele vai só trocar pneu. 9 litros é suficiente. Vamos ficar de olho. O Tchuco vai para primeiro, Vieira vai para segundo e o Tisserrão tá no box. Pessoal do box, só vai trocar pneu, ó. Tira, coloca, já libera o Tisserrão, ele já vai saindo de pneu duro e vamos ver o Pita. O Pita já passa. Pita já passa, vai para terceiro. Alguma coisa aconteceu lá com o Everson e com o Bruno, hein, ó.
Alguma coisa aconteceu com o Everson e com o Bruno, Thiago. O Envajo, o Gabriel e o Samir passaram por eles. O Bruno e o Everson perderam 3 posições. Era pra ele voltar próximo do Tisserrão. Opa, com você. O Everson bateu. O Everson bateu, danos para o piloto Everson, galera, danos para o piloto Everson. Opa, carro rodado, bateu, Tchuco! Danos para ele, Thiago, danos para o piloto Tchuco! Vamos ver no replay, galera! Vamos ver no replay o que aconteceu com o Tchuco. Ele tava na ponta, o Vieira tava em segundo, tá aí o Tchuco no detalhe, e aí traseira, meu amigo. Aí traseira, o Vieira tava muito próximo, não tinha o que fazer, acabou dando um toquezinho. Tchuco com danos agora, Thiago! É, Coqueiro, última volta aí, parecia que estava tudo resolvido. E não estava, né, Coqueiro? Não estava. Não estava. E Vieira na ponta, Vieira em primeiro lugar, agora ele não perde mais. O Tchuco é o segundo, Pita em terceiro. E bate ali o Clever tá uma volta atrás. E vem Vieira, vem no final, vem a fera. Acabou o combustível dele, já vem comemorando. Vem pra vitória, vem pra receber a bandeirada. Vieira! Sem combustível no final, recebe a bandeirada. Vitória dele, vitória da fera. Vitória da equipe Rising Dragon Motorsport. Tchuco e o Pita 4 décimos, meu amigo do Tchuco. Tisserrão em quarto. Envajo na quinta posição, galera. Então tá aí. Envajo na P5. Envajo se deu bem no final. Envajo. Gabriel em sexto lugar. Olha só a briga entre Samir. E opa! E teve toque ali no final. Gabriel, Samir e Bruno. Samir em sétimo. Bruno, caô rodado. Bruno, caô rodado. E temos Júlio Marques em nono. Marques oitavo. Júlio nono. Bruno em décimo. Harley. Era o 11º lugar para o piloto Harley, galera. 11ª posição para o Harley. Ali é muito difícil fazer os dois lado a lado naquela curva, né, Thiago? É muito complicado, porque quem fica por fora é pior ainda. É, né? É isso aí. Então tá aí o Harley P11. O Everson tá pagando aí uma penalização de 3 segundos. E ele vem para cruzar aí na 12ª colocação. Eu tô aí da Hunter Weverson. Essa corrida, Zuqueiro. Podem falar tudo. Menos que não faltou emoção. Porque a emoção sobrou. Isso aí. Aranha, 13º. Clever, 14º. Fim de prova, fim de corrida. Vitória do piloto Vieira. E vamos lá, galera. Vamos falar com eles aí, as feras do automobilismo virtual. Falar com o terceiro colocado da noite, piloto Felipe Pita. Boa noite, Pita. Tudo bem? Boa noite, Zuqueirão. Beleza? E aí, beleza, deu pódio pra você, corridaça, você vem meio comendo pelas beiradas hoje? Fala pra gente. Zuqueirão, tava fazendo um quali muito bom antes da corrida, mas chegou aqui, deu uma amarelada, não sei, lembrei. Pô, a volta que eu tava, que eu ia fechar boa, eu acabei batendo, aí perdi meu quali. Larguei na P9, cara, aí foi aquele lance, né, pneu duro, falei, vou na tranquilidade aqui, o que der deu, tô tranquilo. E, rapaz, agora uma coisa curiosa foi que pro final, agora faltando 2 voltas, eu tava uns 10 segundos do Vieira, aí tinha o Bruno, tava atrás de mim uns 8, 9, aí eu falei, meu amigo, agora... É administrar essa P4 aqui, não vou passar susto. Comecei a tirar o pé, rapaz, tirar o pé, quando eu espanto. Caramba, bandeira amarela, que porra é essa? Rapaz, quando eu fui ver, rapaz, veio caindo de mão beijada, caiu umas 2 ou 3 posições ali, rapaz. Ó, cheguei a meio segundo do Tchuco, rapaz. Se eu soubesse, eu tinha acelerado. Volta 20, 21, eu tirei o pé legal, rapaz. Perdi uns 2 segundos em cada volta. É isso aí. Mas tá bom. Tá boa, ótimo, boa. Ótimo. Ótimo, é isso aí. Parabéns pra você, parabéns pela corrida aí. É um cara aí que batalhou, se deu bem na corrida, fez uma grande corrida, fez uma corrida consciente aí. Parabéns, Pita, parabéns pra você, Liga ZDT. Só tem a agradecer aí, grande Felipe Pita aí. Um cara aí que soma muito aí na Liga. Quiser fazer o agradecimento aí, Pita. Fica à vontade aí, o espaço é todo seu, Pita!
Valeu, Zuqueirão. Vou agradecer minha equipe, né, Spartan GT, os nossos patrocinadores, Porão Musical e Drogaria Paulista. Agradecer a galera que treinou comigo. Agradecer o Dougrão, que treinou comigo ontem, o Sami, que treinou comigo hoje. Queria agradecer aí o Guijosa, que fez um setup bacana aqui, mas hoje eu vou ter que dar o crédito pro meu amigo Longuete, que me salvou ali, deu uma afinada ali no setup e conseguiu me entregar uma coisinha um pouco mais, um negocinho com um pouco menos de asa. E aí me deu condição também de brigar aqui. Então agradecer os dois aí, que hoje foi um... Quem tem amigo, meu amigo, não precisa de mais nada, Zuqueiro. Então, é isso aí. Os meus amigos aí, me salvando aí. Agradecer você aí, o Amorim, pela transmissão. Parabenizar o Vieira, o Tchuco aí também pelo pódio. Valeu. Valeu, meu amigo, parabéns, corridaça sua, deu bom, grande corrida aí, grande prova aí, parabéns aí, falamos com ele, né, galera, fera aí, grande Felipe Pita, terceiro colocado da noite, vamos falar com o segundo colocado, o piloto Tchuco. Boa noite, Tchuco, tudo bem? Boa noite, Zuqueiro, tudo bem, boa noite a todo mundo que tá acompanhando a Liga ZGT. E aí, hein, deu bom, né, segundo lugar, mas ficou uma coisinha ali. O que, que aconteceu nesse final, Tchuco? Traseirou? Era a briga com o Vieira? O que, que foi ali, meu amigo? Era o pneu? O que, que foi? Você deu o pé um pouquinho antes? Conta pra galera. A galera quer saber o que, que aconteceu ali no final. É, meu amigo. Ficou aquele gostinho amargo, não vou mentir, mas... O resultado foi bom, né? É, o resultado foi bom, mas escapuliu entre os dedos, né? Sim, acho que o erro foi parar na volta 10, né? Eu parei na volta 10 de pneu duro, eu treinei bastante de pneu duro para poder ser competitivo ali nesse stint e conseguir girar constante, mas aí eu parei na 10 na expectativa de tentar encurtar ainda mais ali, né, dos ponteiros depois da parada. Mas aí ficou faltando aquela voltinha final de pneu naquela parabólicazinha ali da igreja ali. Eu já tava com o pneu lá no final, o traseiro, e aí eu fui tentar frear devagarzinho, mas o carro perdeu a traseira ali, uma pena. Mas eu tentei, eu fiz meu melhor, mas ali no final realmente ali ficou faltando um pneu ali. Mas queria parabenizar todo mundo aí também do grid aí, Vieira andou muito. O Pita que veio escalando aí. Foi show a corrida hoje, foi show. Isso aí, foi show. Parabéns pra você, meu amigo. Parabéns pela prova aí, corridaça sua. Você tá de parabéns aí. É um cara do bem aí, é um cara aí que fez uma corridaça hoje. Grande corrida sua, grande resultado aí. Grande Tchuco! Quiser fazer algum agradecimento finais aí, Tchuco, espaço é seu, fica à vontade. Zuqueiro, antes de tudo, queria pedir aí desculpas, né? Teve uma ultrapassagem que eu fiz ali no cotovelo, lá em cima, na reta oposta ali, que, rapaz, eu dei uma freada ali, não sei como é que eu segurei o carro ali, ainda bem que não prejudicou ninguém ali, o Falcon Gabriel, acho o nome dele, que tava lá, de pneu duro. Mas, enfim, queria agradecer a equipe USR, queria agradecer todos que treinam lá comigo, Guedes, né, Mauro, Ivadelson, Júlio... O Jonathan, que está aí na disputa da P1, da categoria 1. Um abraço para todo mundo aí. Foi legal a corrida hoje. Um abraço aí para todos do grid. E para o Vieira aí, parabéns aí. Foi muito constante, andou muito. Mereceu a P1 aí. Um abraço também para o Pita aí. E parabéns aí, Zuqueiro. Mais uma prova aí. Deu show. Valeu. Valeu, valeu. Tá aí, galera. Falamos com a fera aí, Cristiano Otchuco, segundo colocado da noite. Vamos falar, galera, com o grande vitorioso da noite, Vinícius Vieira. Boa noite, Vieira. Tudo bem? Boa noite, Suqueiro. Tudo bem? E aí, deu bom, hein? P1, vitória e que luta, né? Entre você ali e o Tchuco. Realmente foi um grande duelo aí de gigantes. E deu bom pra você, né? Você levou a melhor. Fala pra gente. Zuqueiro, graças a Deus veio a P1, tava precisando muito. Meu Deus do céu, o que é que esse pessoal faz nesse GTR? Que nem no vácuo a gente pega esses homens. Tava dando mais do que...
do que os MR, esse GTR do Chuck e do Everson. Minha nossa senhora, você tá doido? É, conta aí pra galera aí como foi a prova aí, a adrenalina da corrida hoje aí, Vieira. Eu tô respirando agora. Eu tô vendo. Você tá doido, rapaz? Esses homens andam demais. Zucker, a estratégia era essa mesmo. Se eu largasse em P1, era de macio, né? Como todo mundo tava fazendo. Se eu largasse de P3 pra trás, no caso fiquei em P4, a estratégia era duro e tentar segurar o pessoal da frente. Infelizmente, ali logo na largada, eu freiei correto, mas veio alguém ali que errou e meteu a porrada em mim. E eu acabei espalhando um pouco, pegou no de serrão. E dali pra frente eu não olhei mais pra trás e pé embaixo pra tentar fazer o máximo que eu conseguisse de duro, pra não distanciar muito do pessoal. E eu ainda peguei o undercut ali do Everson, mas e tentei buscar, não tava conseguindo. Nas curvas ele fazia muito bem, nas retas o carro dele voava, igualmente o do Chuco. E aí infelizmente ele enroscou ali, eu acho que foi com... Não recordo, só lembro que era no GTR Azul. A gente tava numa disputa bem legal ali. Aí eu tentei ir atrás do Chuco, né? Consegui me aproximar um pouco. Aí também o Chuco teve a infelicidade de rodar ali naquela curva ali, que ela é bem traiçoeira. Quando o vento tá contra, aquela curva é bem traiçoeira. E eu ainda tentei desviar, dei um toque nele. Aí foi só trazer pra casa. É isso, né? Foi levar pra casa aí. Parabéns pra você, parabéns pela sua brilhante corrida aí, Vieira, conquistando aí a vitória, merecido esse resultado aí pra você. Deu bom, deu legal, grande corrida sua. Quiser fazer algum agradecimento aí à galera que tava na tua torcida, Vieira, o espaço é seu! Agradecer primeiramente a Deus, né, Zuqueiro? Depois a você aqui pelo espaço pra gente se divertir. Obrigado. Agradecer também o Chuco, o Pita, que fizeram uma corrida também impecável. Essa pista não é fácil, o vento muda constante e isso altera a volta em 100% os pontos de frenagem. E também agradecer a equipe, né, a Rise, que sempre está apoiando, dando suporte com o setup, o Guijusa, que fez um setup maravilhoso. Eu não tinha o tanto que o pessoal tirou de asa, mas de curva eu conseguia ser bem constante. E agradecer também a galera que treina com a gente, né? O Tom, o Vitor Ulloa, o Léo, o Araújo, todo mundo aí. Se eu esqueci o nome de alguém, eu peço desculpa, pessoal. E é isso aí, Zuqueiro. Bora treinar. Graças a Deus eu consegui me recuperar um pouco. Eu fui o único do grid que fez barba, cabelo e bigode de lastro, né? Isso me prejudicou demais. Mas a gente tá aí para se esforçar e tentar recuperar até o fim do campeonato. É isso, né? Tem muitas corridas pela frente aí. Parabéns, Vieira. Parabéns pela prova aí. Parabéns pela vitória. Corridaça sua. Thiago Amorim, com você! Parabenizar a todos os pilotos, porque principalmente os quatro primeiros aí que lutaram demais, lutaram demais aí durante a prova toda. Vieira ficou ali num ritmo frenético, né? Então todo mundo acaba ficando sujeito a um errinho. Infelizmente o Chuco aí na última volta foi superado pelo Vieira, mas também merecidíssimo, doutor. Desde a primeira volta ali, desde a largada, como o Vieira bem disse, já estava sendo atacado, já tinha que se defender, já tinha que atacar quem estava na frente, e quem abria ele remava para tirar a diferença, se aproximar. Então assim, foi uma corrida de 22 voltas em que ele andou no limite o tempo inteiro, sem poder descansar um segundo. E no final foi recompensado aí com essa vitória brilhante. Parabéns aí pro Vieira, parabéns aí pra equipe Rising. E é isso, Zuqueira. Agora, galera, pegar o guarda-chuva e ir pro Japão, porque lá vai ter chuva. É isso aí, lá vai ter chuva, Thiago. É isso aí, parabéns a todos. Valeu, Thiago Amorim, grande comentarista aí desta noite, mandou super bem nos comentários. Vamos lá pra ver como ficou a classificação, galera. Após aí a quinta rodada, em primeiro lugar, Felipe Pita, 55 pontos. Segundo, Vieira, 52. Terceiro, Chuco, 49. Quarta posição, empatados, Tisserrão e Bruno, 45 cada um. Everson, sexto, 43. Harley, 41.
Oitavo, Gabriel, 39. Nono, Samir, 35. Décimo, Invadio, 32. Décimo primeiro, Acosta, 27. Décimo segundo, Marques, 24. Júlio Aranha, 4 pontos. Clever não pontuou. Tá aí a classificação pra vocês aí na telinha. Classificação do campeonato. Pessoal, vamos ficando por aqui, galera. Voltamos com mais automobilismo virtual. Daqui a pouquinho, categoria 10. Galera, valeu, até mais. Uma boa noite. Voltamos dentro de instantes. Tchau, tchau! Techsports. Sistema e aplicativo integrados. Um jeito fácil de gerenciar a sua instituição esportiva. Simples de usar e intuitivo. Você vai conseguir gerenciar, comunicar, controlar, desenvolver e expandir. Tudo isso para tornar a sua instituição prática e objetiva, tanto na área administrativa quanto na área técnica, atingindo o nível máximo de excelência nos serviços entregues aos seus clientes. Quer saber mais sobre os benefícios da Techsports? Entre em contato agora. Pensou em tecnologia no esporte? Pensou Techsports.